Essa coisa que cresce dentro de mim. Tenho lutado contra ela por 6 longos anos. A doutora Amaral estava desenvolvendo uma cura para a síndrome de Crono. Ela era a única que conseguia administrar os tratamentos que controlavam minha doença. Paul? E o Jack tirou ela de mim. Como isso foi acontecer, Martin? Como é possível eles terem conseguido levá-la? Paul, sua doença está falando mais alto. Estou do seu lado. Calma, você tem razão. Levaram ela embora. Sem a Sofia, não tenho nenhuma chance de cura. Fizemos tudo o que pudemos, mas há forças atuando contra você dentro da Monarch. Acho que o Burke foi só a ponta do iceberg. O Joyce não fez isso sozinho. Senhor? Nós recuperamos o laptop da doutora Amaral. Ele tá ligado ali, se quiser dar uma olhada. Já vou ver isso. Quero revisar as contas da Sofia. Se ela estiver certa, a ruptura evolui com muito mais rapidez do que imaginávamos. Você sabe o futuro. Não é o caso da doutora Amaral. Será que o protocolo salva-vida sequer tem viabilidade para ativação? Ela quer te convencer de que o cronograma está errado. Por quê? Para você se apressar e cometer um erro? Há pessoas contra você. Talvez ela seja uma delas. Ela não é. Você está disposto a apostar seu plano inteiro nisso? Imploro a você, adie a ativação, Paul. Deixe-me colocar ordem nas coisas, antes que isso saia completamente do controle. Eu devia ter ficado aqui. Alguém fez uma denúncia falsa e me mandou para os túneis para me distrair. Como eu já disse, tem gente contra você. De quem era aquela voz no rádio? Ainda estamos tentando descobrir. Como prefere continuar? Vi a filmagem do seu discurso. Eles tentaram chegar até você. Eu avisei você que estávamos em maus lençóis. Há pessoas internas que querem ver nossa derrocada. Fique feliz pela mira deles não ser boa. Sim. Elas foram. Tinha alguém conspirando contra mim. Alguém muito próximo. Martin Hatch. A Sofia Amaral. Eu só podia confiar em um deles. Eu quero ele preso. Imediatamente. Senhor, tenho informações sobre o Martin Hatch. O Martin era meu conselheiro mais próximo há anos. Comecei a repensar se isso não tinha sido um erro. A Sofia é fiel. Ela sempre foi fiel.
Ainda não acho que dá pra confiar nela. Ela olhou pra medida de resposta como se já havia visto antes. Ela sabe o que isso faz. A pesquisa da Sofia tinha salvado minha vida. Mais fiel que isso, impossível. Beleza, Maral. Bora consertar uma máquina do tempo. Já disse que vou tentar. Surgiam cada vez mais provas contra Sofia. Não dava pra ignorar tudo isso, apesar de tudo o que tínhamos vivido. Ela sabia que você não sobreviveria sem aqueles tratamentos. E ela os levou embora. Se ela tivesse virado a casaca sabendo tudo o que sabia, o prejuízo seria imensurável. Os dados da Sofia sempre foram bons, vou confiar em suas conclusões. Temos que analisar as contas e fazer os preparativos de ativação do protocolo salva-vidas de uma vez. Certo. Eu vou levar o laptop ao departamento de ciência. Não, prefiro fazer eu mesmo. Entendo. Senhor. Coloquem gente atrás do Hatch. Quero vigilância total. Sim, senhor. Pode deixar. Pegamos algumas imagens das câmeras de segurança. Identificamos o cúmplice do Joyce. Essa é Beth Wilder, uma das operadoras intermediárias. Ela tá com a gente desde sempre e trabalha com o Jack. Onde ela tá agora? Não se sabe. Mas pusemos uma equipe letal atrás dela. Não. Ela não pode morrer. Ainda não. Encontrem ela. E quero saber tudo o que o Sr. Hatch fizer. Não façam besteira. Não estraguem tudo. Beth Wilder. Era a primeira vez que eu vi o nome dela. Mas ela havia andado por lá, pelo passado. Onde tudo começou. Ela estava aqui todo esse tempo, conspirando contra mim de dentro. E ela não era a única. Os tratamentos. Eles estão perdendo o efeito. Não é possível mudar o inevitável. O tempo é um ciclo fechado e, não importa o que eu faça, o tempo acaba. Tenho que entrar naquele laboratório. Tem uma coisa que eu preciso lá. O protocolo salva-vidas. Por que você se sente tão ameaçado, Martin? Eu pareço mesmo ameaçado. Isso é o relatório da doutora Amaral. São os lapsos, eles estão ficando mais frequentes. O que é aquilo? Forma de vida deformada pelo Chrome. Extremamente hostil. É o doutor aqui. Vamos, vamos! Não faz isso. Coloca um desses. Dali!
preciso falar com o Hatch. E o que o Burke queria? Eu sei lá. Eu não sei nem o que é o protocolo salva-vidas. É um santuário. Criado para proteger uma lista de pessoas essenciais da Monarch para assistir à tempestade até desenvolverem uma solução. Funções essenciais. Isso significa que eu estarei na lista, não é? Sob a liderança de Paul Serenista. Ele consegue ver o valor da própria equipe. Concentrou-se demais em ideias grandiosas e ilusões. Sabe qual é a noção que eu acho mais assustadora no mundo? A ideia de Deus. A ideia em si. Um ser com tanto poder. A habilidade de dar e tirar a vontade. Esse tipo de controle deve ser temido, não adorado. Mas as pessoas acreditam. Assim como acreditam em Paul Sen. Sabe, o que assusta em Deus não é o controle, mas se ele o perdesse. O Paul Serene está estável, Charlie. Ele desencadeou uma catástrofe e tem a chance de consertá-la, mas prefere não fazer isso. Ele prefere deixar coisas acabarem. O fim dos tempos. E é aí que nós entramos. Arriscamos demais ao deixar as chaves do rei nas mãos de um homem. Precisamos de garantias. Há uma coisa chamada RCC. Ela é a chave-peça para nossa sobrevivência e precisa ser protegida. Mas enquanto for o único com acesso a ela, não estará. Tendo acesso ao RCC, eu tomarei o controle. Colocarei a Mona de volta nos trilhos e depois disso, a reestruturação terá que acontecer, Charlie. E ela colocaria você como meu braço direito. Eu vou estar na lista? Absolutamente. Então eu preciso voltar para Monarch. Esse tipo de escalonamento de privilégios só pode ser feito de dentro. Isso é bom. Bloqueia ele em quarentena. Mas a casa de bombas no lado oeste tem um antigo túnel de mentos que passa por baixo da baía. Ninguém conhece. Pode ir em segredo. O tempo urge, Charlie. Acha melhor ir? Tá. Comandante Davis? Pois não. Vá ao laboratório. Nós vamos prosseguir. A frequência dos lapsos ainda é imprevisível, mas são persistentes, erráticos, mas persistentes. Eu preciso ter certeza. Se eu iniciar o colo, não tem volta. Serene, uma coisa assim... Não há como ter certeza. Nós nunca lidamos com isso antes. Quanto tempo? Estamos executando ações da doutora Amaral. É isso dizer sem ela para... Confirmar, mas... Me dá uma estimativa! O campo de Joyce pode implodir dentro de 2 horas. Senhor Serene, se quiser prosseguir, esta é a hora desse dia. Thank you.
espiona. E aí, cara? Onde você vai? Tem razão. O tempo tá acabando. Como você disse. E o protocolo salva-vidas? É um lugar. Foi construído para proteger as pessoas da ruptura. O problema é que tem uma lista e quem não estiver nela, tá basicamente fodido. Mas se a gente voltar pra Terra Firme, eu coloco nossos nomes na lista de todos nós. A ilha toda tá em quarentena. Como vamos fazer isso, Charlie? Tem um túnel. Certo. Se você estiver mentindo pra mim dessa vez... Vai foder! Deus, que... Deixa! Tô cansado dessa porra. Não sei por que você tá fazendo isso, mas não vou colocar seu nome em porra nenhuma, seu filho da puta. O que é com ele? Ele tá bem. Vou te dizer por que vai me colocar na lista. Eu tenho uma esposa grávida em casa. E ela é a única coisa que me mata agora. Então, se você mentir de protegê-la, eu juro por Deus. Na próxima vez, você não vai recuperar o fôlego. Faltam 5 minutos, Sr. Red. O que é isso? Não sei. Estava tocando quando entras. Eu vim libertar você, meu amigo. Essa... A prisão é... perturbadora. Está na hora de você se juntar a outros. De retornar ao infinito. Quantos meses de gravidez, sua mulher? 3 meses. Parabéns. Thank you.
Estamos sobre a Bahia. Liam? Vocês estão bem? Sim. Sim, você. Tô bem. Preciso... No chão, pô! Ei! Não, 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 não! Somos da parte, você não entendeu! No chão, não, não, não! Ei, ei, ei! Não, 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 não! Fui eu! E vocês? Eu sou o cara do Hatch. Winkle. É? Ela. Ela é... Sente Crono. Ela é importante. Temos que levá-la de volta pra Monarch. Por favor. Cai fora daqui. Agora! Fiona! Fiona! Fiona, você tem que me ouvir! Ei! Ai! Filho da puta, matou ele! Ah. Ei! Eu não sabia que iam matar ele. O que você queria que eu fizesse, hein? Você me atraiu e me sequestrou. Não tem nada com você, Charlie. Você tá roubando um carro? Sumi daqui, seu otário! Vai precisar de mim. Eu consegui o que ia de você. É, eu tô me acostumando com isso. Por que não abre os olhos? O mundo tá acabando, eu tô tentando fazer alguma coisa. Você é uma verdadeira heroína. Vai se fuder. Uma enfermeira, hein? Te encontro lá. Burke, seu puto. Cara, eu vou adorar matar sua esposa. Davis? Davis e sua equipe. Eram bons homens. Os melhores da Mônica. Oh. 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 E quanto aos mandamentos? Eu temo que sim. Sabe o que isso significa? Você não tem certeza. Eu tô morto! Você deixou isso acontecer! Jack. Ele quer que eu me torne. Ele quer que eu sofra! Até o fim. Joyce e Wilder. Mas o que me incomoda... é quem os colocou no laboratório do Kim.
fez uma visita. Como todos pensavam que ela estivesse desaparecida minutos antes da explosão. Paul. Paul, tá... Paul, tá me ouvindo? Olha só, chegou a hora de você ver quem ela é de verdade. Isso foi traição dela. Essa forçada. Ela tá tentando te destruir, Paul. Ela tá tentando me ajudar. Meu Deus. É só pra você. O homem mais inteligente que eu conheço. Cego por uma idiota. Paul, o que tá pensando em fazer? A Sofia é leal. Ela dominou seus pensamentos. Ela sempre foi leal. Tem que refletir sobre isso. Se a ruptura estiver ocorrendo agora, eu devo isso a ela. Foi agora. O protocolo foi iniciado. Eu preciso acordar minha família. Infelizmente, não temos tempo. Liam? E aí, cara? Que você chegou? Eu tava falando pra sua mulher como estamos preocupados com você. Precisamos ir. Ir? Que pressa é essa? Oh!
Emily, me dá as chaves. Me dá as chaves, Emily. Me deixa em paz. Emily, me escuta. Me escuta, não, por me favor. Deixa. Eu não sou assim. Isso não. Eu juro, eu nunca me senti bem fazendo isso. Eu nunca me senti bem fazendo isso. Mas é a única coisa que eu sabia fazer. E quando eu voltei, eu não encontrava nada. Eu não encontrava nada pra fazer. E a mãe achou isso útil. Eles me botaram pra trabalhar. E eu juro por Deus, eu não aguentava. Eu não aguentava ficar sozinho. Então, toda terça e quarta-feira, eu caminhava pela rua. Porque as duas únicas noites que a garçonete, em que ela não estava estudando, eu dizia pra mim mesmo toda noite pra te convidar pra sair. E eu levei um ano inteiro. Emily, se a Monarch, se eles me deram estrutura, você me deu um propósito. Eu fiz isso pra proteger você, pra proteger a gente, a nossa família. Eu fiz isso pra proteger a nossa família. Mas Emily, você precisa me ouvir. Uma coisa terrível está prestes a acontecer, eu te explico no caminho, mas temos que ir agora. Por favor. Se você me deixar, se você me deixar te proteger pela última vez. Por favor. Por favor, sou eu. Sou eu, tudo bem? Sou eu. Nós temos que ir agora. Temos que ir agora, vamos. Aqui é o Pierce, senhor. Estou no laboratório do Pedro. Tenho informações sobre o Martin Hatch. Eu quero ele preso. Imediatamente.